elas chegaram aqui falando para mim desse projeto, eu comecei a me animar. A gente viu que o grupo escolar, que é a equipe lá, entendeu? Tava todo mundo entrosado, tava todo mundo trabalhando junto, um ajudando o outro. Então, assim, eu, no mesmo dia, no primeiro dia de aula, eu já comecei a mandar os meus meninos. Dá pra amanhã. O principal da escola são os alunos. Se a gente não tivesse aluno, não teria escola, né? Aqui nós temos 45 agora. Atendemos nos dois turnos, né? Hoje, com o tratamento que essas crianças têm e com os horizontes que vêm se abrindo aí, né? A gente vê a possibilidade de que essas crianças no futuro sejam como ela mesma estava dizendo, que eles já escolhem o que quer ser no futuro. Como o Raul falou, que quer ser cientista. Aí a gente vê, né? A gente vê isso, a gente vê que a educação, o trabalho, essa ainda vale a pena, né? O meu menino de 5 anos ensina o meu de 8. O meu de 8 ainda nem alfabetizou ainda, porque ele tem uma dificuldadezinha para aprender. O meu menino fica ensinando ele. Meu menino aprendeu coisa. E que a minha irmã de 13 fala, não, quando eu vim aprender isso, eu tava com 10 anos. O meu de 5 hoje já sabe tudo. Hoje eu vejo a mudança do meu filho de 5 anos. E eu agradeço ao Colégio Tempo Integral. Porque assim, ele chega falando com tanto carinho das professoras. Isso pra mim, pra qualquer mãe. Realmente, quando você vê um trabalho bem feito, você tem que parabenizar. Porque realmente... O principal resultado, de fato, é a inclusão. Nós consideramos que nós conseguimos assim, incluir mais crianças, chegar a lugares em que, de fato, ainda não tínhamos ido, perceber questões que não tínhamos percebido, né? Então, esse é o principal resultado para quem está lá na ponta, porque são as crianças, os jovens, os adolescentes e até os adultos também. Agora, também tem um resultado interno, para dentro da própria secretaria, porque a própria equipe, pelo trabalho realizado, a equipe se manteve unida, a equipe refletiu melhor, porque foi na ponta, ouviu mais a comunidade e internamente eu diria que a gente teve esse resultado assim, de maior coesão. Muita gente, a gente pegou em cada coordenação uma pessoa, a coordenação de transporte, a coordenação de vigilante, a coordenação da educação infantil, onde eu faço parte, a coordenação pedagógica, a coordenação da EJA. Então, assim, cada pessoa que fazem parte da coordenação na Secretaria de Educação, a gente pegou uma pessoa para estar fazendo este trabalho em campo. A gente junta essa equipe toda dentro de uma van e a gente vai em casa bater, perguntando por que estão fora da escola, se está matriculado. A gente vai até a escola, vê uma escola mais próxima, vê uma escola que vê a modalidade daquela criança. Se a gente observa que numa localidade há poucas crianças, a gente vê uma questão do transporte para estar levando essas crianças, mas o nosso intuito mesmo é não deixar essas crianças fora da escola. Então, a campanha numa região dessa, ela tem um impacto muito grande. Nós imaginamos e conseguimos. Conseguimos! Fora da escola não pode! Gostaria que nós tivéssemos, de fato, as crianças todas plenamente, crianças, jovens, adultos, que foram excluídos ao longo do tempo, dentro das nossas escolas, com qualidade, de fato, aprendendo. De fato, aprendendo. Eu acho que a gente precisa acreditar. Acreditar na escola pública. Acreditar no potencial das crianças. Ouvir essas crianças. Acreditar no processo de participação. Apostar em instâncias democráticas, né? Acreditar que é possível fazer um trabalho coletivo ouvindo. Que o dirigente municipal da educação não tem todas as respostas.